O município de Dores do Rio Preto está localizado ao sul do estado do Espírito Santo, numa posição geográfica privilegiada. Tendo suas divisas com os estados de Minas Gerais e do Rio de Janeiro, ocupa uma área de 135 km², com altitude de 774 metros, estando a 243 km de Vitória, capital. O município é repleto de belezas naturais, com uma gente simples e hospitaleira, despertando àqueles que por aqui passam a certeza de um breve retorno, ou mesmo fazer destas terras sua mais nova casa. Desde 1998, com a inauguração do acesso capixaba ao Parque Nacional do Caparaó, onde avista o Pico da Bandeira, o município vem se estruturando, pois recebe um grande fluxo de turistas de todo o Brasil, bem como do exterior. Quanto à origem do município, está associado à padroeira Nossa Senhora das Dores e ao nome do rio, que é a linha divisória entre Espírito Santo e Minas Gerais. Há ainda os que associam dores às dores de um parto líquido do principal afluente da bacia do Itabapuana. O município é envolvido num grande misticismo natural que se revela através das inúmeras lendas, dentre as quais destaca-se a lenda da Pedra Menina. Tamandaré, sobrevivente da catástrofe ecológica cíclica, o dilúvio, com a responsabilidade de repovoar a terra, prevendo inundações futuras, abandonou o litoral e foi morar nas montanhas. Teve vários filhos, dentro dos quais se destacava uma menina morena de beleza rara, com os cabelos negros como graúna. Como divindade, Rudá, deus do amor, que pregava a preservação da virgindade. Tinha a serviço uma serpente que devorava os que haviam perdido a virgindade. A primitiva aldeia foi atacada e Rudá, usando seu poder divino, utilizando meios naturais, preparou a resistência ao ataque com trincheiras de paus, tortos para vedar passagem do Caparaó. Tudo voltou à normalidade. Um dos pontos mais elevados da serra, apareceu um objeto brilhante, vibrando sons harmoniosos. Desses objetos desceram figuras vultosas que foram recebidas na aldeia com hospitalidade. O projeto Câmbio Café tem importância salutar na nossa região. Haja vista que proporciona-nos a condição de agregarmos um pouco mais de renda à nossa atividade rural. E também proporciona ao homem da cidade a oportunidade de passar um ou mais dias numa fazenda, na região rural, e desfrutar das belezas, da glutonaria. E além de tudo isso aí, ainda proporciona a oportunidade de vendermos os nossos produtos com valor agregado, proporcionando assim o desenvolvimento de uma agroindústria caseira e artesanal. Um deles tenta seduzir a menina de cabelos negros e longos. Fugindo do assédio, a menina embrenhou-se na mata sendo perseguida. Ela recorre aos poderes de Rudá e pede para que fosse transformada em uma pedra, para manter fiel a seu juramento de virgindade. Como castigo,
os perseguidores foram transformados em árvores andantes e ficaram a vagar pelas matas assombrando os caçadores. A Pedra Menina tem suas guardiãs, que se revelam nas mulheres que vivem sozinhas em seu entorno, buscando dar proteção, integrando as potencialidades regionais ao desenvolvimento sustentável. São as chamadas Incabiabas do Caparaó. Quase a totalidade da região do Caparaó teve o seu desenvolvimento baseado primeiramente no extrativismo de madeiras nativas para alimentar a extinta Estrada de Ferro Leopoldina. Extraía-se madeira mais fina para lenha, madeira mais grossa para produção de dormentes e também extraía-se a madeira de lei de boa dimensão para alimentar as serrarias. E, seguido esse processo, tivemos o plantio do café que acompanhava a extração de madeiras. Entretanto, alguns produtores rurais, eles eram capazes de apenas derrubar, queimar para plantar o café. Uma vez exaurido o solo para o café, veio o plantio de pastagens, principalmente com o capim-gordura. Então a pecuária desenvolveu-se um pouco mais. Até hoje, esta atividade existe na região de forma quase que 100% extrativista, haja vista que poucos são os produtores rurais que usam corrigir e adubar suas pastagens. Felizmente, estamos hoje sabendo dos corredores ecológicos, que é um projeto através do qual as poucas matas restantes estarão interligadas com essências nativas e frutíferas, onde os animais silvestres poderão ir e vir e também despertar o desejo de preservação ambiental de todos os cidadãos da região. Água que nasce na fonte serena do mundo e que abre um profundo brotão. Água que faz inocente riacho e deságua na corrente.